era um técnico da seleção da Argentina que vai vir trabalhar no maior clube do mundo, que é o Santos, que tem a melhor, que é a história mais bonita do mundo, né? Que é bicampeão mundial, o time do Pelé. Então acho que isso há muito simbolismo nessa chegada do Sampaoli.